Obrigado, Paulo Autori, bem-vindo aqui ao canal 510. Prazer falar com você sempre. Tivemos a oportunidade de ir em dois lugares juntos, né? Um no Kashima, né? Lugar que eu trabalho lá hoje, inclusive, e que você nos deu o prazer de ficar pelo menos um ano lá e fez um ótimo trabalho, deixou grandes amizades, grandes recordações. E depois no Catar, que eu estive vivendo de perto a sua odisseia lá, primeiro na seleção olímpica, depois na seleção principal. Bom, vamos voltar lá no tempo que você, já em 95, foi uma surpresa, digamos assim, para todo mundo, né? Porque desconfiança total. Pô, de repente, Portugal e tal, não era conhecido pelo trabalho, né? Mas foi onde começou basicamente toda a tua história, né, de reconhecimento no Brasil, né? É, exatamente. Eu fiquei direto em Portugal, quando voltei, é surpresa, normal, né? Eu também, se estivesse do lado de fora, também ia achar muito estranho. Alguém é esse cara tá caindo de paraquedas. Só que o que aconteceu? Quando eu voltei de Portugal, minha carreira lá foi sempre do menos para mais. Então, eu fiquei 4 anos e meio no Marítimo, né? E já tinha alcançado tudo. E começaram alguns papos lá de Benfica, Sport, um pouco. E naquele tempo, o Antônio Rodrigues, que era diretor do Botafogo, que é português, né? Também... Primeiro me conhecia que eu tinha estado em 85 no Juvenil do Botafogo. E depois, como ele ia sempre a Portugal, sabia do trabalho. E o Gotardo, com quem eu trabalhei pouco tempo lá no Marítimo, ele ficou pouco tempo como jogador, também deu uma força e tal. E acabei, o Léo me liga e fala, pô, tem o Botafogo. Eu falei, você tá brincando, né? Posso acreditar que vai, pô. Falou, não, eu falei, tá bom, cara, me sinto preparado, vamos em frente. E montou um time... Excelente, né? Um timaço. É, a equipe foi com muita dificuldade, né? Aliás, o Botafogo está nisso há algum tempo, né? Com todas essas dificuldades. O Donizete e o Gonçalves vieram do México e o Leandro Lávio veio para o Botafogo. E assim a gente foi formando o grupo durante já o campeonato. Primeiro turno a gente já foi bem, né? Para aquilo que todo mundo esperava, né? No fundo, ninguém tinha expectativa do Botafogo pudesse chegar. A festa do Botafogo é sua, Túlio! Segundo turno, a equipe engrenou. Eu acho que praticava bom futebol. Túlio iluminado, né? Olha o fogão chegando! Túlio! Donizete muito forte. Era uma equipe que teve poucos problemas de lesão. Se manteve quase sempre durante a competição, que era disputada de uma maneira diferente. É, sem muitos problemas de lesões e de cartões. Então... É, uma defesa que tem dois jogadores do nível de Gotardo e Gonçalves. Lá na frente, o Pantera com o Túlio. Né? O Túlio, eu acho que é um centroavante que não é só jogador. Eu olhei, ele tem uma técnica incrível, né? Ele é um cara que sabe proteger, escorar para quem vem de trás, sabe dar um drible, quer dizer, não é só finalizador. Então, se completou bem com o Donizete. Donizete arranca e faz um cruzamento perfeito. E o Leandro Ávila, ele é um esteio, ele comanda tudo ali atrás, né? Impressionante. Aonde ele esteve, os times sempre eram bem equipados. Jogavam, é verdade, é verdade. E do lado tinha a força do Beto, né, que é bem novo, e o Sérgio Manuel da esquerda. Então, o meio-campo tinha muita força, né? Resistência. E atrás o Wagner, que estava numa fase muito boa, né? Como goleiro ali. Goleiro, exatamente. É. O Vagão foi brilhante também. Wagner! Aí veio o Cruzeiro, né? É, eu fui saí do Botafogo, voltei para Portugal, para o Benfica. Em 90, fiquei em 96, 97 até fevereiro. Março, se eu não me engano, voltei para cá e recebi um convite do Cruzeiro. Perdeu um jogo dentro de casa, no Mineirão, contra o Grêmio. Paulo Nunes botou na frente a tentativa para Zé Alcino, o toque! O Grêmio vinha daquela equipe também, só tinha perdido o Jardel, né? Então ali fui convidado para ir, acabei assumindo ali o Botafogo. O Cruzeiro assumi até no avião, que estavam viajando para o Peru, né? Fazer os dois jogos seguintes da Libertadores seriam lá. E aí veio... E você voltou a trabalhar com o Gotardo lá também, né? É, aí o Gotardo foi um pedido, né? Você vê como um jogador é tudo, né? Então eu chamei o Gotardo e eu tô sempre pedindo, tava sempre pedindo ali uma bola, às vezes quando a gente tava saindo jogando desde trás e o adversário apertava, aquela bola paralela à linha lateral,
mas não é chutada, né? Com passe direcionado ali. E eu sempre falando isso. No primeiro treino do Gotthard, ele pegou a bola no treino, ele ajeitou e preparou para meter a bola e nada. E ele falou, paralela, paralela. Ou seja, os demais jogadores aí sentiram a importância de fazer aquilo. Então foi um facilitador para mim. Né? Eu tenho aí o Vegeta. É, a galera participando aqui, agradecendo a Cláudia Silva de Almeida, São Paulina, que agradeceu ao Tuori pelo belo trabalho feito lá. E todos que participam pelo Twitter, @canalzico10, pelo Instagram, @canalzico10. E sobre o Cruzeiro, por que você conseguiu seguir o trabalho no São Paulo, depois da Libertadores e chegar ao Mundial, e no Cruzeiro não aconteceu a mesma coisa? O que aconteceu? Naquele ano do Cruzeiro, estava sendo o centenário de Belo Horizonte, e teve um torneio em que envolveu o Cruzeiro, o Atlético, o Milan e o Benfica. Torneio centenário. E nós entramos nesse torneio com aquilo que chamavam Expressinho, até quando lançamos o Giovani. Giovani segurou para o gol direto! Quer dizer, a gente conseguiu ir passando as fases da Libertadores. Quando eu fui para o Cruzeiro, Zezé Perrella, que era o presidente, falou, Paulo, prioridade é Libertadores. São 21 anos que a gente não ganha e tal. Já havia um problema entre mim e o Moraes, né? O Moraes, falecido Moraes, todo tempo. Nós tínhamos muitas divergências. Estava um momento muito complicado ali na relação profissional, né, entre a gente e tal. O Zezé Perrella soube e tal, me chamou para conversar, falou, o que está vendo? Então, eu falei, não, está acontecendo isso aí. Não acho que não é bom para o clube, o treinador com o gerente ali não estarem falando a mesma língua. E o Moraes disse, não, nós vamos jogar e agora voltar e jogar o torneio centenário. Aí a coisa não ficou muito legal, né? Entre nós, falei, não. O objetivo aqui, desde sempre, o presidente colocou a prioridade é Libertadores. O Expressinho até fez uma campanha surpreendente lá, indo bem, vai continuar jogando. O Zezé pediu para falar comigo, e falamos e ele falou, o que está vendo aí? Eu falei, tá vendo, eu falei um mês atrás que ia dar problema. Então, estou te dizendo o seguinte, terminando aqui, passando a semifinal, ganhando ou não a Libertadores, pô, eu não dá para eu continuar aqui, porque não tem como, não tem... O clima não é esse, acho que não é bom para o clube. E foi isso que aconteceu. Nós fomos para a final, ganhamos o Cristal, a Libertadores. A chance lá atrás, ele venta o pé direito, bateu! No dia seguinte, eu acabei saindo. Isso na hora de ser um momento importante para cada um individualmente, além do clube, lógico, 21 anos sem ganhar. E aí é difícil, né, para isso, para o ambiente. O ambiente não é fácil. Eu acho que esse foi um dos fatores que impactaram negativamente no jogo final lá contra o Borussia. Só para dar um exemplo, no São Paulo, por exemplo, São Paulo tava o leão de treinador, ganhou o Paulista. São Paulo, campeão paulista. Foi pro Japão. Eu entrei. Aí veio o Libertadores e Mundial. O mundo é seu, torcedor tricolor! Eu saí. Entrou o Muricy. Foi só 3 vezes campeão brasileiro seguido. É tricampeão brasileiro! Você do Cruzeiro já foi direto pra seleção peruana ou passou por algum outro lugar? Não, do Cruzeiro é o seguinte, eu sempre coloco isso, tem trabalhos que a gente faz que não dão em título, mas que a gente fica bastante satisfeito. Eu fui pro Flamengo, e o Flamengo tava em penúltimo no campeonato e tava fazendo já uma excursão, até quando o Sábio fez 3 gols, praticamente selou a venda dele no ano seguinte. Ele bota velocidade mais uma vez, lançamento perfeito pro Sábio, vai ficar cara a cara, Sábio, olha o gol do Flamengo! Isso foi em 97. Mas fala um pouco aí, depois então, dessa seleção peruana que você pegou. É. Eliminatórias. Jogou contra o Brasil? Pô, jogamos. Então, explica pra eles o que é isso, que eu também. Aconteceu isso comigo uma Copa do Mundo. Dois técnicos, um só indo. Ali foi o seguinte, eu nunca saí daqui do Brasil pra ir pra seleção. Eu sempre fui pros clubes e de lá me convidaram, né? Então, eu fui primeiro pro Aliança, que era o centenário dele. Ganhava alguns anos e era importante ser campeão no centenário. E ali conseguimos ganhar. Fomos campeões. Aliança, campeão brasileiro 2001! No ano seguinte, o Cristal, que tinha uma estrutura muito boa para a época, né? Bem profissional, era da empresa da cervejaria, e o clube só tinha o presidente remunerado, o gerente de futebol e mais nada. Então, funcionava muito bem, com uma estrutura para a época e para lá, para o Peru, muito boa. Então, fizemos um contrato 2 anos ali,
também já não conseguiam ser campeões há 6 anos e tal. Final do ano, conseguimos ser campeões. Campeão! Sporting Cristal! E aí recebi o convite para ir para a seleção peruana. Ali, para mim, também foi um dos meus melhores trabalhos. O futebol peruano sempre foi, defensivamente, você sabe melhor do que eu isso, frágil, né? Sempre teve jogadores de muita qualidade do meio para frente, mas em termos de, naquele tempo, de goleiro e defesa, sofria um bocado. E a nosso, eu lembro perfeitamente que o nosso, nós tínhamos um ataque muito forte, cara, com o Solano, que jogava muito. Tinha o Palacios, o Cláudio Pizarro e o André Mendonça, depois entrou o Farfán. E eu me lembro, para ver, que eu convoquei o Guerreiro, o Paulo Guerreiro, jogava no Bayern B. E eu convoquei ele. Puta, a imprensa caiu dentro de mim, né? Ah, vai convocar o cara, joga no, na, porra, no equipe, na segunda divisão, Bayern B. Aí eu falei, eles vão ter que escutar um pouquinho a verdade. Então eu falei, então, eu convoquei porque é o seguinte, em termos competitivos, a B da Alemanha é muito mais forte do que a nossa A aqui. Por isso. E aí ele foi e fez a estreia, e na estreia dele já fez gol, o Paolo, né? Paulo Guerreiro está na linha, ataca Peru! Paulo Guerreiro! Nós estávamos ali muito próximo do quarto lugar. Jogamos contra o Brasil, você perguntou, lá, 1-1, empatamos. O gol dele, o gol do Brasil, acho que foi do Rivaldo, primeiro tempo. Segundo tempo, a gente empatou com o Solano, fazendo gol. Guillermo Salas, Salas para Peru, Solano, gol, gol, gol. E jogamos aqui. O Brasil era só o Cafu de um lado, o Roberto Carlos do outro, e Ronaldinho, Ronaldo. Ronaldo, Kaká se mexe, voltou para ele fazer para sair, Kaká. E aí você já falou um pouco aí de São Paulo, mas queria que você falasse um pouco do título da Libertadores e também do Mundial, né? Eu entrei no último jogo já da fase de grupo, uma equipe classificada já, e aí jogava com o The Strongest da Bolívia, precisava ganhar uma diferença de 4 gols para não pegar o Palmeiras logo na primeira, nas oitavas ali, né? E ganhou de 3. Eu me lembro até que no vestiário ali, pô, o Rogério com o Fabão, pô, podia ter ganhado mais e tal. Eu falei, pô, calma, vamos jogar com o Palmeiras e vamos lá, beliscar o Palmeiras. Não vai ser fácil, mas se passar o Palmeiras, a gente tem grande chance de pensar em ser campeões. Né? E foi isso. Passamos pelo Palmeiras bem, ganhamos de 2-0 em casa, 1-0 fora. Ui, que golaço! Depois pegamos o Tigres do México. Jogo pá, início complicado, acabou 4-0. Foi o jogo que o Ceni, o Rogério, fez 2 de falta e perdeu 1 de pênalti ainda. Podia fazer ali 3. Ganhamos de 4-0. Passamos, jogamos com o River. Aí, pra mim, é que você tem uma equipe realmente vitoriosa. Jogamos com o River, ganhamos o primeiro em casa de 2-0 e fomos fazer o segundo jogo no Monumental. Uma pressão violenta, você sabe como é que é lá. Me lembro que num papo com os jogadores eu propus assim, olha, 2-0, a gente, pô, vai ter o caminho errado de sentar nessa vantagem. Então eu vou propor uma coisa aqui, ó. Vamos começar o jogo em cima dele lá, pressionando a saída de bola ali. E aquele grupo era incrível nisso. Entrou em campo pressionando, o River não conseguia jogar. E fizemos um gol logo com o Danilo de cabeça, no escanteio, né? E aí foi um balde de água fria nele. Acabamos fazendo 3-1. No último minuto do jogo, tomamos um gol, 3-2. Chute cruzado! Mas a equipe ali mostrou que estava pronta, né? Dificilmente, independente do adversário, deixaria de ganhar. Enfrentamos o Atlético Paranaense, né? Também que chegou com um belíssimo trabalho do Antônio Lopes, né? Ali 1-1 e dentro e em casa ganhamos o jogo 4-0. Né? Numa final de Libertadores é autoridade, a equipe jogou com autoridade e ganhou bem. Bateu pro gol! E aí foi lá pro Mundial. O Liverpool para o Rafa Benítez, o treinador dele, jogava defensivamente muito forte, difícil. E não sofria, não perdia 11 jogos sem sofrer gol. Pegamos uma pedreira, né? Time difícil de jogar, fazia ali muito claramente essa tal duas linhas de 4 aí, de uma maneira muito forte, desfazia muito pouco. Os caras nem corriam, andavam praticamente. E a gente pensou bem e falou, pô, a chave aqui é o Cicinho e o Júnior, que tinham uma característica que era importante. Quando a bola saía com um ou com o outro na lateral, sempre vinha o ponta deles a apertar, né? E ali a gente combinou deles tentarem a lambida para dentro e carregar, né? E quando carregassem, ou o lateral ia ter que sair, ou o volante ia ter que sair e abrir um espaço. E fizemos bem isso no primeiro tempo, saiu um gol do passe do quando você tem que ganhar,
Bola do grande, grande, grande trivela do Chulapa, né? Poxa, legal, Mineiro bateu! Chulapa diz, no dia mesmo, lá no, depois do jogo, ele falou, meti uma trivela de Ronaldinho. Aí você foi lá pro nosso Kashima, né? Tô até agora com o Honda aqui, eu tava conversando com ele sobre isso aí. Eu tava com um problema aqui no Brasil, pessoal, né? Já era para ter ficado lá pelo menos 3 anos. Clube extraordinário que você, né? Isso você sabe muito bem, que você que foi o mentor de tudo aquilo, aquilo que se vive, é um clube que te proporciona muitas condições de trabalho, né? Todas as pessoas têm um carinho enorme, né? É um clube que vocês moldaram, eu costumo dizer, o brasileiro chega lá e se sente em casa, né? É uma coisa impressionante. É verdade. Ô, Vegeta, você tem alguma pergunta aí para... Pro nosso querido Autório? Tenho. Pergunta de botafoguense, né? Não podia faltar. A do Fernando Jesus, que participou com a gente pela comunidade. Você siga o canal 510, aciona lá o sininho pra gente chegar aos 2 milhões de inscritos. A pergunta dele é a seguinte: quais as expectativas com o elenco do Botafogo atual? O meu objetivo é não mais ser treinador no Brasil, né? E abrir essa brecha aí, porque é um clube que eu devo tudo a esse clube, né? Então, eu nem poderia estar aqui hoje falando com vocês aí, com todos os amigos que nos vêm, se não fosse o Botafogo. Eu gosto de estar na parte técnica, com as comissões técnicas ali, não só da primeira equipe, mas das categorias de base. É um trabalho que eu gosto, meus olhos brilham em poder contribuir. Acho que hoje eu posso e me sentirei feliz em poder gerar oportunidade para profissionais, né? Não só treinadores, mas de outras funções também, acompanhar o desenvolvimento dos jogadores, né? Então, todos sabem que o Botafogo tenta, né, passar por aí por uma mudança em relação àquilo que pode ser um modelo, que não é usual, não é aquele que deverá ser aprovado em legislação, ainda não se pode isso, mas o modelo de clube-empresa. Então, cara, eu disponibilizei a contribuir dentro daquilo que for possível, nesse momento, e é momentâneo, como treinador. O que nós temos que parar para pensar, e aí tem que ser bem realista, o clube, a história do Botafogo é riquíssima, todos sabem o que é o Botafogo. Qualquer clube grande, quando passa momentos em termos de gestão, o Botafogo tem passado com dificuldade, Botafogo e a grande maioria dos clubes brasileiros, essa é a grande realidade. Há um momento que é meio incompatível, ou seja, você precisa ganhar. E para isso você precisa ter uma equipe, pô, com qualidade e competitiva para ganhar. E ao mesmo tempo não tem como, porque a saúde financeira e econômica do clube não permite fazer contratações que normalmente seriam contratações não só de impacto, mas de qualidade realmente, para dar um salto de qualidade na equipe. E ao mesmo tempo o torcedor precisa de jogadores que tragam... Necessita de ídolos, essa é a realidade. Então, por exemplo, a vinda do Honda, ela proporcionou um incremento aí no programa sócio-torcedor inacreditável. Inclusive, proporcionou ao Botafogo a saldar algumas coisas em termos de salários ali só com a vinda dele. E é um então, excelente como... jogador. É um excelente jogador. Então, eu acho que o Botafogo hoje, agora respondendo mais claramente, é o seguinte: tem, em termos ofensivos ali, jogadores muito interessantes, com qualidade. Né, para te dar isso, você tem que achar o equilíbrio, né? E esse é o nosso desafio. Não dá para vender ilusões, né? Óbvio. Mas o importante é a equipe ter um nível técnico competitivo que permita fazer um campeonato tranquilo. Nesse momento, o campeonato que eu estou falando é brasileiro, é óbvio. Nesse momento de transição. Só por último. Eu sei que você não queria ser técnico. Foi o nosso grande Espinosa que fez sua cabeça para voltar agora no Botafogo? Nosso grande Espinosa teve. Eu soube depois ali da importância dele nisso aí. É. Foi. E até por isso nós temos a obrigação de fazer o melhor trabalho possível e contribuir com o clube, né? Até em homenagem ao nosso grande Espinosa. É isso aí. Obrigado, Paulo. Obrigado, Diego. O pessoal está mandando eu me cuidar aqui, que eu estou no grupo de risco. Sabe como é que é? Eu falo para eles o seguinte: treinador vive em grupo de risco. Você já ia até esquecendo de agradecer meu querido amigo Nelson, presidente Aziz, galera toda do Assim Saúde. Tá vendo aí? Mais um campeão que a gente
trouxe aqui no canal Zico 10. Olá, galera do canal Zico 10. Eu, o Grupo Assim Saúde e o Grupo Memorial Saúde, queremos falar que isso vai passar. Contra coronavírus, o importante é se proteger. Lave as mãos com água e sabão ou use o álcool em gel. Se tiver que sair, não esqueça de colocar a máscara e evite aglomeração. Siga as instruções dos órgãos de saúde. Se possível, fique em casa. Vamos vencer esse desafio.